É bom começar uma segunda-feira depois de um fracasso como esse do que aconteceu lá em Copacabana. Quer dizer, o Bolsonaro foi atraído pelo Malafaia para um evento que não deu certo. Não tem como eles tentarem descobrir aspectos positivos do que aconteceu ontem no Rio de Janeiro. Foi um fracasso total, né? É um retrocesso em relação ao que aconteceu em fevereiro na Avenida Paulista. Não houve acréscimo nem de retórica, né? Eles não conseguiram produzir, como eles mesmos dizem, a tal narrativa que eu ouvi dizendo que nós tentamos evitar, né? Mas é o que eles usam, né? Eles não conseguiram nem produzir uma nova narrativa. Eles saem mal no sentido de que o Bolsonaro fica como covarde nesse evento por terceirizar essa fala para o Malafaia. Vamos ouvir só um pedacinho do pronunciamento do presidente Lula neste programa lançado hoje. Vamos. Uma parte desse programa, sobretudo que envolve o Proname, que envolve a dívida de pequenos e médios produtores, pequenos e médios empresários, pequenos e médios comerciantes, eu não vou dizer o nome, mas aqui nesse plenário tem uma pessoa, que eu também não vou dizer o gênero, tem uma pessoa que é por conta da situação dela, que eu procurei o Haddad e falei: Haddad, nós precisamos fazer alguma coisa para ajudar as pessoas que têm pequeno comércio, que têm um pequeno restaurante, que têm um pequeno bar, e que durante a crise Covid, essa pessoa, sabe, se endividou e essa pessoa não consegue sair dessa dívida. Então é preciso que a gente consiga encontrar uma solução. E a solução foi encontrada. Eu espero que essa pessoa que está aqui saiba que foi por causa dela que nós criamos esse problema. E é possível, né, Camila, tentar fazer uma comparação com o que aconteceu ontem, de todo aquele acontecimento destrutivo ontem em Copacabana, e no dia seguinte o Lula anuncia mais um plano agora de recuperação do pequeno empreendedor, né, do pequeno negócio. Quer dizer, tu tem uma sequência de coisas acontecendo no governo, começa com o aumento do Bolsa Família, depois ampliação do Minha Casa, Minha Vida, depois tu tem a bolsa para os estudantes, que é uma coisa que nunca aconteceu. O cara concluiu um curso e sair com 9 mil reais no bolso. É uma coisa fantástica isso aí. Aí tu tem agora esse suporte para o pequeno empreendedor. Tu tivesse antes, o renegocia para a pessoa física. Então o Lula está apresentando todas as semanas alguma coisa que seja propositiva, que seja construtiva. E os caras fazem um evento em Copacabana com uma proposta de destruição de tudo. Então olha só a comparação básica possível, óbvia, que pode ser feita, né? Um grupo se reúne em cima de um caminhão em Copacabana para atacar toda a democracia, não é atacar o Alexandre de Moraes, eles atacaram as instituições, atacaram todos os que contrariam os interesses dele desde a tentativa do golpe, desde antes disso, né? E aí hoje eu começo a conversar contigo aqui e vem o Lula se esforçando para resolver o problema de endividamento dos pequenos negociantes, pequenos comerciantes. Quer dizer, é muita diferença, né, Camila? Vamos lembrar, Camila, na semana passada, o comandante do Exército foi à Câmara, na Comissão de Defesa da Câmara, o general Tomás, e ele foi lá, ele teve que responder a ataques do Ricardo Salles, ao comandante do Exército em Brasília, que é o cara que no dia 9 de janeiro permite, porque não tem como não ser, não tinha como impedir, que houvesse a prisão dos acampados lá na frente do QG do Exército. Então, eles vêm numa sequência, a extrema-direita vem numa sequência de ataques aos militares. E isso é interessante, isso é uma coisa que tem que ser muito bem observada. O Malafaia ontem atacou a estrutura militar. E aí vem, quer dizer, tu tem uma lógica na cabeça deles de que os militares hoje não são mais deles. E eles contam com essa estrutura religiosa, que é uma coisa que está batida já como tentativa de abordagem do que vem aí, né, Camila? Eles estão apostando no Malafaia e nessa turma toda. E aí o Bolsonaro não diz nada com nada, né? O Bolsonaro, ele ficou. O Bolsonaro falou 24, não, 34 minutos. 34 minutos. Ele não Qual a conseguiu falar análise nada. semiótica do discurso de Bolsonaro nesses 34 minutos? 34 minutos em que ele, olha, ele não, como ele não tinha função ali, Nenhuma. a função era do Malafaia atacar, o Lula atacar os militares, atacar o Rodrigo Pacheco, né? Ele ficou sem pauta e ele começou a redemoinhar. Tu viste que ele começa a redemoinhar várias vezes, Camila. Ele anuncia que ele vai encerrar o discurso e não encerra várias vezes, porque ele fica esperando a eureka, né? Ele diz: agora vai baixar um santo aqui, eu vou descobrir uma fala boa, porque ele não tinha roteiro,
e vou me pegar nisso aqui e eu vou fazer uma boa conversa. E não, ele não conseguia. A história do apelo da anistia para os manés, uma repetição que não acrescenta nada, se pegar no, eles se pegaram de novo na história da censura, tendo o Elon Musk, como esse Mosca, Elon Mosca, como herói deles, que é uma coisa, uma bobagem, você está cansando. O Nicolas Ferreira falando aquele monte de bobagem. E essa moça cubana, Camila, essa Zoé Martinez, essa, falando, perguntando para as pessoas, aquele monte de pessoa idosa no evento. Isso não é etarismo, é um monte de pessoa idosa que estava lá em Copacabana, não tinha jovem ali. É, e ela pergunta quando é que as pessoas começaram a usar papel higiênico. Porque ela começou a usar papel higiênico no Brasil com 12 anos, porque não, lá na Cuba comunista, onde ela diz que fugiu, lá não tem papel higiênico. Quer dizer, uma grosseria. Tudo assim, uma baixaria. Esse Nicolas Ferreira dizendo que o Brasil precisa de homens com testosterona. Por que eles precisam se afirmar tanto como macho? Qual é a insegurança desses caras, né? Desse Nicolas? Qual é a insegurança dele? Com essa necessidade de se afirmar como machão, de policiar o comportamento dos outros? Por que eles ficam policiando o comportamento dos outros e, ao mesmo tempo, não aceitam as diferenças, não aceitam um gay, não aceitam um trans, não aceitam nada, mas, ao mesmo tempo, eles precisam se afirmar como hétero, como macho, com muita testosterona. Olha que bagaceirada desses caras em cima de um caminhão, Camila. Então, é isso aí que aconteceu. Esses caras lá em Copacabana ontem fazendo toda essa política destrutiva e hoje nós aqui, eu começando a conversa contigo, com o Lula tentando resolver o endividamento de pequenos empreendedores, pequenos comerciantes. Essa é a diferença básica.